bem, alguém tentou entrar. Quase arrasou com essa parte toda só pra passar pela porta. Inundação detectada. Evacuação necessária. Bacia inundada comprometida. A bacia... Onde será que fica? Parece um centro de controle. O que houve aqui que causou a inundação? As posições da trava. Bem útil. E lá está o nosso bagunceiro. Pelo visto, ele soube entrar, mas não soube muito bem como sair. Avaria na torre de captação. Sistema de drenagem offline. Tá com cara de má notícia. Parece que o lugar todo tá embaixo d'água. Como isso aconteceu? Outra interface holográfica. Deve ser algum tipo de código. Talvez eu devesse tentar analisar objetos nessa... Falta uma peça. Não vou conseguir entrar sem isso. Água agitada. Não vou conseguir nadar. Provavelmente daria para desligar o sistema por aqui. Alguém fez bagunça aqui. Se eu tivesse as peças certas, aposto que voltaria a funcionar. Esses cabos devem ir até a fonte de energia. Ele Osiron deve ter entrado aqui à força. Você está bem? Você acaba de me dar uma grande alegria. Por um momento, achei que meu fogo acabava, minha forja esfriava, mas não! Não! Não, velho Gildon. De nada? Calma. Começa do início. O que tá fazendo aqui embaixo? Mil perdões. Quando só se fala consigo mesmo, dá pra contar suas histórias em qualquer ordem.
Tem um artefato naquele depósito que eu quero muito conseguir. Mas, como deve ter percebido, a porta não se mexe. Eu tirei um desses trecos arredondados e anelares da parede perto da porta e nada. Aí tentei o painel com um botão. Ainda nada. As minhas delicadas tentativas acabaram fazendo a câmara inundar. Então eu apertei o botão outra vez. Um pouco forte demais, eu acho. Agulhas e fumaça. É óbvio que eu entrei aqui pra investigar. E as minhas cuidadosas passadas devem ter ajudado a ponte a cair de vez. Quando a ponte ia desabar, eu notei que estava muito pesado e eu resolvi largar aquele anel na água para correr mais rápido. E quando me ocorreu desistir da empreitada, a porta fechou na minha cara. E assim eu vim parar aqui, neste exato momento. Você disse algo sobre um artefato? Pois é. Aquele depósito está lotado de tesouros dos antigos, mas um em particular me encantou. Um intrincável vidro refletor. Eu só tinha visto uma vez na vida. Mamãe trouxe um desses pra mim de um lugar que ela tinha ido. Eu lembro de segurá-lo, de olhar para ele, ver meu rosto e a minha mãe, logo atrás de mim, sorrindo. E um desses vidros refletores tá no depósito? Está, sim. Tenho certeza. Eu olhei dentro daquela câmarazinha escura e lá estava. Faz tempo que eu queria achar um, eu... Sim, dessa vez tenho certeza. Não é possível entrar no depósito sem outro daqueles anéis. Isso faz parte do mecanismo de tranca que controla a porta. Não, tio. Olha que fantástico, né? Maravilhoso até. Você tem duas mãos, eu tenho duas mãos. Perfeito! Salvadora! Salvação! E se quiser, claro que quer, você não é burra! Minha cúmplice! Juntos, aquele anel está no papo, e com ele o depósito e todos os spoilers! Você não disse que deixou o anel cair na água? Ah, eu admito, isso adiciona um nível de complexidade que ainda não estava em pauta. Então você achou o botão que controla o fluxo de água? Foi por acidente! E aí você quebrou o botão? Também! Foi por acidente. Aquele painel é o único meio de desligar o sistema, pelo que entendi. Isso não vai ser fácil. Aquele depósito está abarrotado. Se surpreenderia de achar o que precisa lá? Eu com certeza não. Então, temos que substituir aquele anel e entrar no depósito. Aí eu conserto o painel e desligo o sistema. E eu finalmente vou botar as minhas mãos naquele vidro refletor. Tá bom, Gildon. Como vamos chegar àquele anel? Temos quatro mãos, garota! Temos quatro mãos! Ali atrás há dois portões gigantescos, mas eu acho que precisam ser abertos ao mesmo tempo. Juntos, podemos secar este lugar. Acho que é melhor começar, então. Eu concordo. Frente, garota. Viu a válvula? Hora de botar a mão na massa. Eu cuido dessa aqui. Tem uma outra válvula no outro lado para trancar o portão. Você se importaria de atravessar e fazer as honras? Sabe, eu tô lembrando de uma exploração que eu fiz perto do Vênus. Uma ruína de pedras grande como uma montanha. Devia ter uns 3 andares naquele horror, mas tem parecido com a poluição de pedra, segurando todo o peso em cada andar. Com diversas fileiras daquelas carretas enferrujadas que veio do mundo, sabe quais, né? Aquelas com 4 rodas. Basculei centenas daquelas carretas, mas não consegui encontrar nenhum espaço que tenha visto. Acho que elas serviram pra mim. Banheira de água parada. Maravilha.
Maravilha, você conseguiu! Agora segure essa válvula e gire. Pode só deixar. Só mais um pouquinho e eu vou conseguir mover o portão arrebentado. Pronto, agora vai dar pra baixar o portão. Certíssima! Quando eu baixar esse portão, terá que girar a válvula de novo. É melhor travar ele direito. Um portão já foi. Já foi metade, então tá. Ao segundo portão. Escadas são raras e muito especiais, garoto. Você pode usá-las para chegar exatamente onde você precisa ir. E só até lá. Aposto que as válvulas do segundo portão estão em algum lugar lá em cima. Mas como vamos subir até lá? Vou dar uma olhada para ver o que encontro. Parece que dá para pular lá nessa plataforma enferrujada. Talvez assim dê para subir. Salto. Bom, o que eu tô dizendo? Foi incrível. Eu nunca vi tanta imprudência e descaso com a própria vida. Obrigada, né? Essa escada pra cá. Cuidado aí embaixo. Tá, já fizemos isso antes. Vai ser tão fácil como cair no buraco. Isso se você pegar a válvula no outro lado, né? Se for a mesma configuração desse lado, deve ter um túnel de acesso por aqui. Ok, Gildon, gire a válvula. Não tá dando! Essa porcaria é pesada! Olha atrás de mim um pouco. Vê alguma coisa grande e... quebrada? Parece que parte do contrapeso se quebrou. Se eu conseguir subir, meu peso deve bastar pra fazê-lo se mover de novo. Segura aí, tá? Eu tenho um plano.
preciso subir mais. Dá pra escalar aqueles escombros. É só isso que eu tenho feito mesmo. Quero ver outro desses saltos doidos! Pronto. Já podemos ir. Foi bonito de ver! Você pulando por essas armadilhas de metal enferrujado. Ainda tem um pouco de água, mas tá bem raso, não acha? Agora, cadê aquele anel? Boa pergunta. Bom, pelo menos agora consigo nadar. Bogarra! É um Bogarra! Muito, muito grande! Bogarra! Tô vendo, Guildo! Muito grande, muito, muito grande! Só tenta não atrapalhar! Ah!
Maravilha! Então, o anel é só... Você tinha razão. Essa coisa engoliu o anel mesmo. É a intuição do velho Gildo em ação! Eu nunca me perdi com ela. Claro, às vezes tive que dar algumas voltinhas a mais, mas... Deixa pra lá! Para o depósito! Aos espólios! Beleza, Charles? Charles, não vamos pensar nisso agora. Vamos gravar, tá bom? A gente nem tá... Essa parte aí, quando eu saio da caverna. A água tá baixa. Pra terminar a missão. Tá vindo a parte baixa do rio? A parte do Guildo eu botei pra gravar e não gravou. Que é onde ele pega a bateria, coloca o código de chave, a Eloy que faz isso. E abre a porta com uns despojos que ele pensou que tinha, né? Ele queria só um danado, um refletor lá, um negócio de luz. Lembrava da mãe dele. Só que não tinha. Tinha nada. Nem pra Eloy. Aí, decepção. Aí ele ficou alegrezinho daquele jeito que ela disse que ia ajudar ele na última missão só pra saber. Essa daí. Mesma missãozinha. Continuação. Aí lá na frente destruir quatro bocardas. Acho que é quatro, se eu não me engano. Só pra saber o que é o barulho. Só isso, ó. Tá vindo de dentro. Olha aí a bocada aí. Dá pra sentir no peito. E aí, o cara for ali pro chão, não se lasca? Se lasca todinha. Tem que matar no aéreo. Ficar em um canto sempre mais alto. Essa é a minha estratégia em Horizon todinho. E quase todos os jogos que eu posso fazer, eu sempre fico procurando um lugar alto. E desse lugar alto eu fico eliminando os inimigos. E procurando sempre uma pedra, alguma coisa para poder se defender, né? O mais perto possível que pegue um dano até... É bacana, né? Que às vezes você fica muito longe e dá um dano muito fraco. Teve inimigo aí que eu demorei muito, que nem um T-Rex. A primeira vez que eu matei um, um tirano, quer dizer, matei um, aí demorei muito porque eu fiquei muito longe. Eu tava muito fraco ainda, aí demorei pra caramba. Mas aí já tô mais forte. Você vê esse bicho aí, eu vou destruir ele sem. Sem meter flecha, só aparentemente só na porrada. Só na lança. A lança tá upadona agora e dá pra o cara destruir de boa. E com essa armadura você fica invencível. Por isso tem cara antes de zerar ele só por. Assim que ele tem acesso a 5 baterias, pra ele é necessário. Pra ir pro final com essa armadura aí, vale muito a pena. Vamos refazer ele novamente no final. Já que ele tá disponível pra fazer, eu vou fazer ele. Pra ver. Vai ser outra coisa. E agora com essa lança também upadona, também topada, os Banuk. Aí, meu velho, é só alegria, doido.
Na moral, a Aloy tá doida, dizendo que ela tá fazendo esse som legal, soltando um maluco mesmo, do jeito que a bicha é bruta. Que zoada da peste é essa, rapaz? Pô, fica batendo nos canos, ah, doido, tu mudou de azepão, foi. Oxi, dizer que isso é música, música de quê? Achei que fosse maldição. Perder nosso instrumento sagrado de vez. Não é maldição, só um trapalhão, Ocera. Acho que vi ele no limiar da ódio esses tempos. Fala muito. Como se achasse a própria voz bonita. Esse mesmo. Tá, vou deixar você curtir sua música. Sim. Quero muito tocar. Depois de tanto tempo perdido. Mas tome. Isto é seu. Eu não poderia ficar te devendo. Este lugar é importante pra mim. E pra minha família.